A gente monitora o tempo. Tempo de chuva não é não é dia de visitar a cachoeira. A gente tem consciência disso. Tem essa consciência. Ó, vai chover essa semana. Por exemplo, essa época de chuva a gente parou de caminhar. Então você tem que ter a responsabilidade que você pode pegar uma cabeça d'água. Você tá ali, quantas vezes você já viu isso de reportagem aí? Então isso aí também é até uma irresponsabilidade você começar a levar o povo, o pessoal. Eu, por exemplo, que sou o guia desse tipo, porque, se você não sabe, eu sou formado também em condutor turismo. Eu sou formado em condutor turismo pelos